Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Marcos. Tudo bem, filho? Tudo bem? Prazer Boa em tarde. revê-lo. Também. Satisfação revê-lo. Oi, Márcia. Bem. Oi, Ah, Kelly. boa Boa tarde, tarde. pessoal. Boa tarde. Boa tarde, Carla. E aí, boa tarde.
Olá, boa tarde a todos. Tudo bem? Boa tarde. Desculpa a demora na minha entrada aí, mas está dentro do horário. Boa tarde, professor Milton. Boa tarde, Paulo. Agradeço demais aí a presença de vocês. Tivemos assim, algumas justificativas de ausência em função de N outros compromissos dos colegas também que respondem pela gestão. Boa tarde, professor Newton. Boa tarde, Francisco. Então, nós vamos adiante aqui, iniciando aí nos dois minutinhos antes, até porque vamos fazer alguns encaminhamentos mais rápidos no início da reunião. E eu gostaria que vocês, se pudessem, para quem principalmente está com e-mail institucional, que colocasse o nome do setor e o nome do colega que está respondendo ali no chat, tá? Porque a gente está tendo uma preocupação de fazer uma recuperação, e infelizmente a gente não fez isso algumas vezes, mas é importante que fique aí no arquivo das reuniões os colegas que estiveram presentes nominalmente, né? Porque com essa novidade aí da pandemia, às vezes a gente acaba esquecendo de certas pequenas minúcias, mas é importante que faça constar, e nós vamos fazer um histórico disso, na presença, efetivamente, de quem estava, e vamos fazer isso reunião a reunião e deixar anexadas as atas que nós vamos deixar depositadas ou continuar depositadas no CCH. Então, para facilitar o encaminhamento de hoje, para quem tiver com e-mail institucional, se puder botar o nome e a função, eu agradeço, se estiver substituindo, etc. e tal. Tá? Muito obrigado aí pela compreensão de vocês. Pois então, a gente tem uma pauta relativamente curta, basicamente, o que pode dar um pouquinho mais de morosidade para a reunião é o último ponto de pauta, que diz respeito a uma instrução normativa, mas os outros pontos eles são aparentemente ligeiros e, entre aspas, burocráticos, mas necessários para o encaminhamento das instâncias que estão solicitando. Peço aqui publicamente, faço um agradecimento público aqui ao professor Francisco, chefe do Departamento de Fundamentos da Educação, já que chegaram duas demandas, muito em cima da reunião, mas poderiam ser encaminhadas a de referendo, e as duas demandas do DFE vão ser devidamente encaminhadas na próxima reunião do Conselho. Agradeço, tá, Francisco, aí a compreensão, tá? Posto isso, não sei se tem algum colega, antes da gente aprovar propriamente a pauta, se tem alguma coisa assim um pouco mais urgente que pudesse comunicar aos demais, a respeito de algum encaminhamento que possa ser feito corretamente ainda na reunião de hoje. E em havendo, por favor, se manifeste. Caso não tenha nenhuma demanda especial, a gente segue adiante com os pontos de pauta que foram na convocação para vocês. Não sei se tem alguma manifestação aí especial de alguém. Pois, posto isso, podemos então aprovar a pauta no ordenamento que foi de convocação e já antecipo aqui que a gente tem uma previsibilidade de ter mais uma reunião no final do próximo mês e qualquer outro encaminhamento para além daqueles que eu já citei do DFE, providenciar o encaminhamento junto à decania para a gente já pautar para a próxima reunião, tá? A nossa ideia de final desse semestre aí é ter pelo menos uma reunião mensal para não criar nenhum tipo de colapso no período de recesso que parece estar distante, mas logo está chegando. Então, para não ter nenhum tipo de sobrecarga para o início do ano que vem. Então, a gente vai também divulgar isso com antecedência sobre a possibilidade das reuniões mensais até o final desse semestre. Então, seguindo os pontos de pauta, o que está em processo de encaminhamento é a aprovação da ata da 4ª reunião ordinária do Conselho de Centro, do Centro de Ciências Sociais e Humanas, ocorrida no dia 29 de agosto, e que foi previamente divulgada para vocês. Reitero que temos mantido, na medida do possível, uma certa
uma certa síntese de ata, porque essas reuniões estão sendo gravadas e, óbvio, se tiver alguma coisa que foi indevidamente encaminhada, a gente pode fazer retificações futuras. Mas a gente tem mantido aí uma estrutura de ata a mais objetiva possível para facilitar também os encaminhamentos posteriores. Tá? De todo modo, ponho aí, seja para algum esclarecimento ou já para processo de votação, o ponto 1, que diz respeito ao encaminhamento de aprovação da última ata. Tá? E acrescento que as pouquíssimas correções que foram feitas ainda no processo da divulgação da última ata para os setores, diz respeito ao ponto específico que envolvia o NUGEP, porque tem umas especificidades desses TEDs que, volta e meia, a gente pega informação posterior para ficar o mais próximo daquilo que é exigido, seja pelas instâncias superiores, seja pelas instituições que têm solicitado essas atas. E isso está valendo para qualquer outro procedimento que envolva essa discussão nova e, eu acho que importante, de encaminhamento de TEDs via Conselho de Centro. Então, qualquer colega que no futuro venha solicitar por um acordo institucional, aí particularmente, que é o que a decania tenha auxiliado com o intermédio da FUMP, da COPTEC, então, qualquer adequação de ponto de pauta ou de redação de ato, a gente tem tido a preocupação especial com esses TEDs aí, tá? Mas, então, é só um esclarecimento sobre a questão da última ata. Eu agradeço aí a manifestação no chat e passemos aqui com a relatoria que uma relatoria de uma apreciação e homologação do resultado de concurso que foi organizado pelo Departamento de Processos Técnicos Documentais. Eu passo para a relatoria da chefia de departamento. Professora Márcia, por favor. Boa tarde, colegas. Agradeço o Newton, né, de antemão aí, por todo esse processo do concurso. A gente teve um concurso agora para a área de ciência da informação, teoria da informação, e no momento a gente está tendo um concurso, né, de linguística, na área de linguística, e eu tenho vivido uma maratona, não é nem uma corrida, mas uma maratona de concurso, assim. A gente dá uma pausa, mas volta a algum ponto. Então, nós tivemos um concurso com 35 inscritos para a ciência da informação, 20, né, foram fazer a prova, fizeram a prova, e desses a gente teve a prova escrita e de títulos, e quando saiu o resultado, a gente teve um único recurso de um candidato, e esse recurso foi uma questão no título, um ponto do título que não tinha sido pontuado, e que a comissão de recursos deu a favor do candidato. Então, a gente tem como resultado desse concurso, né, a primeira colocada foi a Fernanda do Vale Galvão, o segundo lugar, Durval Vieira Pereira, o Durval e a Natália Lima Romero, eles empataram, mas com 8.1, né, a Fernanda 8.3, o Durval 8.1, só que o Durval e a Natália pontuaram, né, fizeram a mesma pontuação, mas por idade, né? Desempate foi por idade, e aconteceu a mesma coisa com o quarto e o quinto lugar. O quarto lugar foi a Janaína, com nota 8, quinto lugar Alexandre, com nota 8, e também houve um desempate por idade. Foi bastante acirrado, mas foi um concurso muito tranquilo. A gente acredita que o resultado é um resultado assim, que coaduna realmente com a proposta do edital, com a proposta da banca. Então, assim, eu acredito que tenha sido tranquilo. É isso. Muito obrigado, Márcia. Algum colega tem alguma questão? Agradeço também ao DPTD, tá? Porque, de fato, a gente tem tentado auxiliar na medida do possível os departamentos com o encaminhamento dos concursos e processos seletivos. E é sempre bom que um concurso e um processo chegue ao fim,
evitando assim aquela dificuldade, às vezes, quando tem algum atrapalhamento, alguma confusão em concurso que dá os recursos, etc. Então, aí, parabenizo o departamento pela execução do concurso, tá? Colegas, não havendo qualquer pedido de esclarecimento para chefes de departamento, por favor, se manifeste a respeito do ponto de pauta que está sendo discutido ou apresentado, de aprovação de resultados. Agradeço e vou aproveitando a oportunidade para adentrar no próximo ponto, de respeito a duas novas solicitações. Milton. Opa, alguém... Oi, desculpa. É Cláudia, Departamento de Didática. Desculpe, gente, sim. Eu estou sem câmera. Mas eu vou trazer só uma dúvida aqui, está aprovado, não tenho nenhuma questão com o concurso do DPTD, não. Mas, aproveitando isso, eu queria saber, assim, esse concurso do DPTD, quando foi solicitado? Porque a gente está, vou dizer por quê, porque a gente está com um concurso que eu solicitei desde o início do ano, de língua portuguesa, o professor fez, como é que chama? Ele foi lotado lá em letras, ele pediu permuta, não, pediu... Redistribuição? Seria isso? Não, tem um outro nome. Eu não estou lembrando, enfim. Transferência de departamento. Não foi de departamento, foi de centro, não. Né? Porque ele... Então, mas tem que ir para um departamento. O professor está lotado no departamento. Ele já está lá. A gente recebeu a vaga lá do departamento de letras. Mas a gente não consegue fazer o concurso porque a Progep diz que está aguardando juntar vários concursos para poder fazer o nosso concurso, que agora seria assim, por conta das cotas e tal. E eu estou até agora, a gente está até agora sem professor, esperando uma notícia da Progep. Aí, como eu estou vendo um concurso passando aqui, eu falei, de quando é esse concurso? Porque a gente pediu, acho que em março, fevereiro, fevereiro. Sabe. A gente ficou com a vaga da professora Elizabeth, que foi exonerada lá da Letras, e o professor Diego foi para lá. E a gente recebeu essa vaga. Uhum. E eu não estou aguardando essa chamada para o concurso e nada. O nosso, professora, a gente teve aprovação em dezembro aqui no Conselho. Sim. E nós abrimos o processo em dezembro. E aí o edital saiu em abril. Mas a gente quase pegou essa mudança, porque então a gente abriu antes da mudança, NCD, né, o Núcleo de Carreira Docente, notificou que a gente tinha que acelerar, porque ia ter uma mudança, e aí acelerou para publicar antes. O processo nosso chegou, acho que um dia depois a data, e aí não teve jeito. Entendi. Por confusão não nossa. Então está respondido. Está respondida a minha dúvida. E estamos está aguardando. Está respondido, né? Estamos aguardando. Só e foi bom o pedido de esclarecimento. Tá bom. Obrigada. Foi bom o pedido de esclarecimento, porque a professora Márcia Feijão atestou que efetivamente teve essa mudança em função da nova resolução. E aí aqueles departamentos que fizeram um pedido posterior acabaram entrando nesse novo encaminhamento que tem que levar em conta a questão das cotas, né? Para além de outras minúcias. Então, é bom isso, para não parecer que teve algum tipo de privilégio a qualquer departamento. Com certeza. Com certeza. Tá bom, agradeço mesmo. DPTD? Só para complementar, como a gente, né, eu falei no início, são dois concursos. A gente está pedindo homologação de um resultado agora, mas a gente vai ter outro na próxima reunião do Conselho de Centro, que é o de Linguística, que também foi aprovado em dezembro. Os dois concursos foram aprovados no Conselho em dezembro e os processos abertos em dezembro. Obrigado, Márcia. Obrigado, pessoal. Isso também é importante, porque a gente já sabe da resta, caso alguém questione positivamente na próxima reunião. Agradeço aí essa informação. Já acompanhei aqui, parece que já se manifestaram a respeito do ponto, né? Agradeço mais uma vez o DPTD e passemos então ao ponto referente à relatoria do Departamento de Museologia, que vai falar, acredito, o professor Ludmilla, ou representante das solicitações, sobre os dois pontos que tratam de TEDs, que aí faz a apresentação dos dois
e aí a gente, se for o caso, aprova em bloco. Tá ok, obrigado, Nilton. Por favor, boa tarde. Fique à vontade. Boa tarde, colegas. Estou representando aqui o DEPM, né, onde nós aprovamos, primeiramente, a de referendo devido à emergência da solicitação para firmar, né, o TED, o termo de execução descentralizada, dois TEDs, ligados a projetos que a professora do nosso departamento, a professora Monique Magaldi, vai coordenar. E aí eu vou falar dos dois já em conjunto, né, porque foi no mesmo momento. Então, nós fizemos a de referendo e já nessa semana o colegiado também já apreciou e já aprovou no departamento. E aí seguiu também antes para a decania também a de referendo devido à urgência, porque o primeiro TED, que seria, entre o IFAM, né, o Instituto Patrimônio Histórico e Artístico Nacional com a Unirio, sobre a execução do projeto Acervo Nosso Sagrado, Pesquisa, Identificação, Reconhecimento e Gestão Participativa de Acervo Religioso Afro-Brasileiro, que está sob a tutela do Museu da República, um acervo de objetos, né, de religiões de matriz africana, que foi tombado pelo IFAM em 1938 e esteve até 2021 no Museu da Polícia Federal, e, enfim, tratado de forma, né, inadequada, por apreensão policial. Acredito que vários aqui do centro talvez já conheçam essa situação. Eu sei que tem pesquisas na memória social, na museologia, talvez também história. E eles conseguiram, né, transferir, tirar esse status de... Era conhecido como, né, objeto de culto de magia negra e foi para o Museu da República. E agora será feito, a partir desse TED, todo um processo de reclassificação, enfim, né, um estudo com gestão participativa com as comunidades de matriz africana. E esse TED, justamente a pressa, é justamente para a questão do orçamento, né, orçamentária, que envolve esse termo descentralizado. Então, precisou ter essas etapas do AD referendo nesse sentido. O professor Nilton, né, como decano, acompanhou esses procedimentos, que são novos, são recentes aqui, né, na universidade. A gente teve até o exemplo aí do NUGEP, também da nossa professora lotada no DPM, mas situações um pouco diferentes, está tudo sendo feito, né, aprendendo com o trem andando aí. Então, esse é o primeiro TED, né, entre IFAM e a Unirio, né, sobre essa questão do acervo nosso sagrado. E o segundo TED, deixa eu ler aqui o nome, que o nome do projeto é Respeite Meu Terreiro, Racismo Religioso contra os Povos Tradicionais de Religiões de Matriz Africana. Tem a temática parecida, né, os dois projetos são temáticas que envolvem abordagem antirracista, mas esse é dos terreiros. Se a professora Monique, depois a coordenadora, quiser complementar, né, para falar para vocês, ela vai... pode falar depois da minha apresentação. Também na mesma situação, só que esse é um acordo entre o Ministério, né, esse segundo TED, entre o Ministério da... é o nomezinho direito do Ministério, Direitos Humanos e Cidadania, né, vai ser executado num prazo mais curto, de 10 meses, o primeiro tem 2 anos de duração. Enfim, são dois projetos aí que estão relacionados a essas pesquisas e atividades da professora Monique no nosso departamento, e que também vão colocar aí a Unirio nesse cenário de políticas antirracistas, né? Se a professora Monique quiser complementar alguma coisa que eu esqueci. Ela está presente, mas não sei se ela está com o microfone. Ah, está ali. Boa tarde, boa tarde. Eu acredito que esteja tudo, você já resumiu bem, professora Ludmila, obrigada. Nada. Então é isso, professor Nilton. Se alguém tiver alguma dúvida, né? Obrigado. Muito obrigado, Ludmila. Obrigado, Monique. Algum conselheiro tem alguma questão? Eu só reitero aqui que a decania tem feito todos os esforços para poder auxiliar qualquer outro colega de qualquer outra escola, núcleo, etc., para tentar entender esse procedimento, que não é simples, mas também não é impossível. Parabenizo aí a professora Monique e os colegas envolvidos nesse projeto. Tomara que, de fato, fortaleça aí as conexões que o núcleo se propõe, ou a escola, ou o próprio departamento, né? É uma forma que não é a ideal, mas é uma forma alternativa de fazer captação de recursos para facilitar e auxiliar e fortalecer uma série de projetos internos aí do centro. Então, agradeço aí o empenho das colegas. É uma burocracia bem grande, tem que fazer articulações com vários setores,
as instituições envolvidas, a Coptec, a GECOM, a própria GPI. Então, não é simples, mas intuitivamente, sem nenhuma crítica muito perversa interna, acho que esses procedimentos de TED via PROPGPI, a partir dessa nova resolução, mesmo que não seja ainda o ideal para a instituição, são menos complexos e desanimadores do que os que eram, o que tentávamos encaminhar via PROAD. Então, não é uma questão de preferência de pró-reitoria, mas é uma questão de fluxo mesmo, burocrático, que quando facilita um pouco para quem pleiteia, também é muito bom. Então, não é simples, mas também não é impossível. Então, a decania se coloca aí, eu particularmente não entendo nada dos projetos, não no aspecto temático, mas no aspecto administrativo, também sou leigo, mas consigo contribuir para os colegas interessados em saber, pelo menos, a quem procurar. E é isso que a decania tem tentado fazer. Tá? Ou seja, estou com dúvida nisso, olha, procura a GECOM, estou com dúvida nisso, para o PGPI, que isso também facilita na hora das urgências, né? A gente saber quem procurar para ajudar a resolver a demanda. Então, parabenizo mais uma vez aí o grupo, tá? E boa sorte, tomara que consigam cumprir os prazos, que são bem curtos, de fato, para o ano calendário 2023. Até a segunda ordem, tem um procedimento até 30 de outubro, enfim, a data estava bem em cima. Agradeço e peço a manifestação, caso não tenha nenhum outro colega a solicitar esclarecimento, alguma coisa, que se manifestem a respeito dos pontos encaminhados, que no modo da convocação são respectivamente pontos 3 e 4. Então, se puderem se manifestar, fico muito agradecido. E agradeço mais uma vez o departamento. Obrigado, Nilton, e obrigado aos colegas do colegiado. Muito obrigado, Ludmila. Pois, enquanto isso, eu vou passando aqui a discussão, que talvez seja um pouco mais complexa para o grupo, mas, ao mesmo tempo, é importante sinalizar que essa instrução normativa, como a última instrução normativa do CCH foi enviada para as instâncias superiores, e eles sinalizaram de que não era necessário fazer esta indicação, porque tinha uma instrução interna que já definia certas opções dos centros, então essa instrução normativa ela vai valer efetivamente para o nosso centro. Os outros centros vão fazer suas instruções ao modo que entenderem como sendo mais conveniente, e ela passa a valer a partir da aprovação desse grupo do Conselho. A instrução normativa, na verdade, boa parte dela é mais informativa do que instrutiva, porque, no fundo, a gente está repassando informações que não dependem sequer da decania e do nosso centro. Então, tudo que diz respeito a estacionamento, a entrada, por onde que vai ser, onde vai deixar de ser, como é que faz para um convidado entrar, se é que vai poder entrar, tudo isso foi uma conversa com a reitoria, via PROAD, indicando como era possível fazer essa mobilidade. Então, tem tópicos aí, principalmente dos últimos títulos, que são informações importantes para vocês. Por exemplo, um exemplo muito básico, vai ter uma banca, um colega precisaria entrar, o estacionamento do 458 vai estar fechado, não tem como entrar. E não depende da decania, não depende de ninguém. Se tiver alguma situação urgente, muito urgente, que transcenda a situação prevista por vocês, não tem que acionar a decania para poder a permissão, porque quem vai estar responsável pelo aquele trânsito ali é a PROAD. Então, algumas coisas que não estiverem previstas na IENE, que seja uma situação muito especial do grupo, vai ter que ser comunicado, óbvio, pode comunicar para a decania, mas a decania vai dizer, olha, essa demanda eu vou apresentar para a PROAD para saber se pode, se não pode, como pode. Então, as decanias perdem autonomia sobre o campus para uma série de tópicos que às vezes dependia do nosso assentimento. Tá? Então, a PROAD passa a ser quase que uma representante oficial para tudo que envolvia deslocamento, entrada, saída. Né? Posso dar um outro exemplo que pode ser complexo para alguns departamentos. Concursos que vão ocorrer no transcorrer do semestre e do ano que vem. Se o departamento observar que a entrada não coloca em risco atores externos,
se notar que dá para ter uma sala no CCH que está tranquila para ter o concurso. Isso observando o próprio andamento da obra. Passa a ser uma tarefa do próprio departamento e observando o encaminhamento da obra. Porque se por acaso tiver algum impedimento que vocês prevejam, que ponham em risco alguém, comunico mais rapidamente à decania, com certa antecedência, para a gente pleitear junto à reitoria para colocar, por exemplo, um concurso ocorrendo com tempo hábil de informação num outro prédio, que seja o acesso melhor. Então, vai ser uma dinâmica... A expressão é um pouco essa, tá? Não quer ser uma expressão forte, mas é uma dinâmica de adaptação, de quase que a gente vai ter aquele nosso espaço minado de muitas formas. O argumento é que esta obra do anexo e da subestação de energia, ela é uma demanda, de certo modo, do centro e da instituição de muitos anos. E quem passa por obra interna, e como está prevista para durar quase um ano, se for fazer uma obra em casa, vai ter que se adaptar, né? Ou seja, então, não vai ser fácil, mais uma vez, mas, de todo modo, a nossa ideia era trazer essa IENE para que a gente pudesse ter dúvida para poder esclarecer aos nossos colegiados. Ou seja, e que fique claro que essas dúvidas podem ser trazidas e esta IENE, ela pode ser, paulatinamente, pode ser que a gente perceba que alguma decisão aí foi muito exagerada, fruto da própria prática da obra. A gente pode reaver este encaminhamento. Tá? Não, nada aqui é definitivo, é só... Eu achei que era uma precaução do CCH passar essa conversa antes de que começasse. Eu soube disso dia 13 de setembro. Fiquei 2 dias tentando propor a vocês algo que fosse visível para a comunidade. E tentar fazer isso antes que a obra começasse. Ia começar, assim, o impedimento ia começar dia 2 de outubro. Informaram ontem, para mim, anteontem, que vai ser dia 9. Então, a partir do dia 9 de outubro, essa dinâmica da utilização do campus vai ficar ainda mais complexa e a gente vai precisar conversar muito para ir ajudando a resolver as urgências que certamente vai aparecer num caso ou no outro. Então, a IENE é só uma precipitação, no bom sentido, para que a gente possa pensar junto estratégias de melhor adaptação possível num período que efetivamente vai ser complexo. Tá? Para todos. Posso citar o meu caso, até tive a oportunidade de conversar rapidamente com o professor Marcos Miranda, visando talvez um outro encaminhamento. A sala da decania, até agora, vai ser cedida para o setor de engenharia fazer um pequeno QG ali para poder facilitar a comunicação com o pessoal da obra, para poder utilizar um computador. Então, assim, mesmo a decania em particular vai ser afetada no seu cotidiano de recepção, caso se confirme esse encaminhamento. Tem uma segunda possibilidade que o professor Marcos Miranda se predispôs e eu acolhi como sendo uma ideia possível, e logo, se tiver a confirmação de que vai ser um outro local que não a sala da decania, o professor Marcos Miranda e os demais interessados serão comunicados. Mas é para vocês verem como é que vai afetar uma série de rotinas nossas. Tá? Então, a maioria dos títulos, na verdade, é mais uma informação. Eu vou abrir para a palavra já. O que me preocupa em particular, e aí é uma preocupação de encaminhamentos que envolve coordenações de curso, direção de escola, chefe de departamento, é o título que trata da questão da oferta presencial e remota, que eu já vou fazer um adendo a pedido da reitoria. Tá? Então, esse título é o título que a gente pode pensar ainda mais junto. Os outros podem ser adaptados, mas são quase que informações do que vai ter que ser feito, pelo menos no início do processo. Pela ordem, salvo engano, o professor Marcos Miranda. Boa tarde a todos os colegas. Obrigado pela palavra, senhor decano. Então, eu fiz aqui, lendo essa instrução normativa, né, eu fiquei assim, bastante apreensivo, confesso aos senhores, porque... Essa situação, né, como o próprio professor Newton colocou, já vem se arrastando há bastante tempo, né,
de nós termos melhoria ali do espaço físico, da infraestrutura para o Centro de Ciências Humanas e Sociais. Só que, assim, mesmo que tenhamos essa urgência, me parece que será praticamente quase inviável de termos atividades, no nosso centro nesse período, assim que iniciar as obras. E eu gostaria de fazer algumas perguntas. Primeiro, se a reitoria acenou alguma possibilidade de termos atividades no outro prédio, se a universidade não poderia alugar um outro espaço, para nós termos mais conforto. Porque, veja, mesmo na situação atual, nós não temos o conforto devido, claro, todos nós aqui sabemos, do que nós enfrentamos no CCH, em função dessa obra, que está difícil de terminar, e ainda assim, mesmo terminando a obra, sabemos que ainda os espaços talvez sejam insuficientes, professor? E aí eu queria saber se a reitoria não acenou com alguma outra possibilidade de ocuparmos um outro espaço, de alugar um outro espaço, de pedir alguma outra instituição do governo federal, ou até mesmo do governo do estado, do município, para que possamos ocupar e termos mais tranquilidade, porque vai ser realmente, como a obra é necessária, a subestação é necessária, é super necessária, mas trabalhar ali vai ser meio que trabalhar no caos, E aí é complicado, começa a primeira questão. A outra é em relação a esse retorno a essas atividades remotas, porque nós sabemos perfeitamente a precariedade que é trabalharmos com ensino remoto, porque não temos a infraestrutura, nem na universidade, muitas vezes, nem na nossa própria casa. E os alunos ficam bastante desconfortáveis, sabemos que, por um lado, pode ser um tanto quanto facilitado, porque não haveria o deslocamento do estudante até a nossa sede, mas, de uma certa maneira, fica muito difícil. Já tivemos assim, aulas de manhã, ou aulas à noite, do aluno saindo do trabalho ou do estágio para poder assistir aula no celular, no meio da rua, no celular, no ônibus, no trem, para poder assistir aula. E aí eu sempre falava para eles, não, guardem o celular, não andem na rua com o celular, esperem chegar em casa, esperem chegar num lugar mais seguro. Mas, com isso, o aluno acaba perdendo a aula, perdendo parte do conteúdo. E assim, eu acredito ser muito precário. Não sei a opinião dos outros colegas aqui, mas acho que nós só vamos insistir nessa precariedade, e até há pouco tempo pensávamos que isso já estaria resolvido com a instrução normativa da universidade, que é a instrução normativa 007, de maio de 2022, dizendo que todos os servidores deveriam retornar às atividades presenciais. E também tem uma outra, e aí é uma questão de forma, em relação aqui à Iene, no parágrafo único do artigo 2º e no artigo 3º, considerando, uma vez que os consideramos sempre vem antes, dos artigos propriamente dito. E aí, uma questão de forma, caso venha a ser aprovada essa Iene, eu sei do esforço do senhor decano, mas eu acredito que, claro, a discussão está aberta, mas acredito que mereceria uma discussão mais contundente no sentido da universidade acenar para o nosso centro um espaço mais adequado para que as atividades presenciais pudessem ocorrer. Era isso. Obrigado aí. Muito obrigado. Professor André Fetz, se você permite uma pequena parte, só para... Eu acho que ajuda na questão que o Marcos levantou e talvez ajude a esclarecer a conversa com a reitoria. No dia 2 de outubro, eu vou antecipar o informe. No dia 2 de outubro, às 16 horas, no auditório Técio Pacite, o setor de engenharia vem com representantes da reitoria justamente para ouvir essas demandas diretamente das comunidades. Os decanos preferiram, do campus 458, combinar uma reunião comum do que o setor de engenharia aí em vários setores, venhamos e convenhamos, às vezes, apesar do tema ser sério, para falar para 3, 4 pessoas, 10 pessoas. Então, os decanos acordaram de fazer um evento comum
no dia 2 de outubro, a pedido da reitoria, às 16 horas, no teste PACIT, que essas questões que envolvem diretamente a reitoria podem ser feitas diretamente ao setor. Porque senão eu vou ter que repassar informações ou que eu não tenho, ou então vou ter que emitir uma opinião pessoal. E é melhor que quem tem essas questões assim, mais diretas esteja, possa estar presente no dia 2 no teste PACIT, que é um dos informes. Tá? Talvez isso já ajude, porque tem outros colegas que talvez tenham esse interesse, sabe, Marcos? De ir lá e perguntar, tem como alugar, não tem como alugar. Eu, como decano, infelizmente, vocês sabem, é uma função também de impotência. Né? Ou seja, chega uma hora que não é uma decisão que eu possa tomar. Imagina se eu pudesse, até optaria em ter tudo presencial em outro espaço. Seria o perfeito dentro das possibilidades da decania. Mas a estrutura institucional não permite esse voo, seja no seu aspecto administrativo, seja no seu aspecto pecuniário. É, professor André Fetz, né? É, Newton, boa tarde, colegas também. Me desculpem, eu vou só perguntar essa questão, Newton, porque eu tenho aula e tenho que ficar aqui em outro espaço, aqui, no minuto. Mas a Érica está aí acompanhando para a gente. A questão só que eu preciso assim, entender, que eu não entendi, que eu acho que é rápido de você explicar, duas perguntas que me fizeram que eu não sei. Primeiro, onde é que está a verba nesse minuto para saber se realmente isso tudo vai acontecer? Ela já está liberada, ela já está na Unirio, como é que é isso, se você tem alguma informação? Uhum. E a segunda parte, assim, por que agora a questão da subestação? Porque eu não sei dizer se isso já estava em andamento, já estava orçado, já estava licitado. É só para situar o que aconteceu nesse minuto que faz com que a gente tenha que fazer essa movimentação. Tá ótimo. Porque tem a subestação além da conclusão do prédio, né? Muito obrigado, André. A conclusão do prédio ia acontecer do mesmo jeito como estava, desde que acontecesse, né? Ia ser do jeito que estava, tá bom? Para a gente saber explicar para os colegas. Tá ótimo. A primeira situação, a construção do anexo só pode ser dado prosseguimento se tiver a subestação. Porque o que acontece é que, na verdade, praticamente todos os prédios do 458 e 436 estão no seu limite de eletricidade, podendo dar curtos e problemas seríssimos. Então, a condição para o andamento do anexo, que vai contar com uma força de energia necessária para ter ar-condicionado central, para ter um gasto muito grande. A condição, portanto, é fazer a subestação. A subestação, inicialmente, é que vai provocar uma confusão nesses espaços todos, porque ela vai ser furada desde a entrada principal do 458 até a lateral da Letras. Então, o que acontece? Vai ser um buraco em alguns lugares com mais de 3 metros. Por isso, essa preocupação, o remoto não é aqui uma indicação pedagógica que ninguém mais quer, imagino. A questão é a seguinte, vai passar muita gente em espaços que pode acontecer acidentes. Então, não havendo uma alternativa de alocar essas pessoas em outros prédios, a gente tem que diminuir o fluxo de pessoas no lugar, porque pode ser perigoso. Você entende? Então... É exatamente isso que eu queria saber. Agora entendi. Desculpe ter perguntado. Agora só me diz assim, e a verba para fazer isso? Então, já está no Rio? Ótimo. A da subestação está praticamente certa e ela vai ter começo, meio e fim. A construção da subestação, pelo que eu entendi, ela é feita parcialmente. Eles furam aquele primeiro pedaço do estacionamento, aí daqui a pouco fecham, abrem um outro pedaço e vai até chegar na Letras. Por isso que vai ser um negócio meio cambiante. Pode chegar um momento que a gente tenha dificuldade de alocar os alunos do RU, porque a obra vai estar naquele espaço. Por isso que eu digo que a IENE ela tem que ser readaptada de acordo com o próprio andamento da obra. Tá? Então, essa é uma ideia de fazer uma IENE movente, como a obra. Tá bom? Então, isso é uma primeira informação. Quanto à verba do anexo, duas informações importantes. O encaminhamento é praticamente positivo, só estão também pensando na subestação, porque estão contando com uma verba que vai ser liberada por emenda parlamentar, salvo engano,
para terminar o anexo. Vocês devem lembrar, eu não vou citar o nome do deputado para não fazer propaganda por linha política, mas ano passado teve um senhor deputado que foi até o prédio anexo e prometeu uma verba X. Esse deputado, à época, era relator das emendas da Câmara Federal. Então, ele tinha um poder de barganha razoável. Mudou o governo, mudou quem estava na relatoria. Ele perdeu o poder. Perde poder, perde verba. Vocês sabem como é que funciona. Agora, por algum motivo, fizeram um novo rearranjo com um grupo de deputados e esses deputados, por algum motivo, se interessaram em trazer a verba para o anexo. Supostamente, eu estou acreditando nisso, tá? Ou seja, vai começar a obra do anexo. Por que que aquela área do estacionamento vai ficar impedida até o final da obra? Porque o canteiro de obra vai ser no estacionamento. Não tem outro espaço para parar caminhão, para fazer massa, para enfim, para os trabalhadores se trocarem, vão ter containers ali, para os trabalhadores almoçarem, para os trabalhadores... Enfim, o estacionamento, se a obra toda se confirmar, vai estar ocupado até o final da obra. Agora, a mobilidade em relação a quem passa caminhando vai ficar menos perigosa quando for o anexo, porque os buracos vão estar fechados e vai estar só a obra do anexo. Então, essas informações, e talvez aquelas até mais recentes, sabe, Andréia? Eu tenho a impressão de que vai ser atualizado para todos nós, ou para quem tiver interesse, na segunda-feira. Porque aí o setor de engenharia vai falar de cronograma, vai falar do impacto, vai falar, por exemplo, de trepidação. Para vocês terem uma ideia, a trepidação prevista para parte da área que tem que passar, fazer certos buracos ali, ela pode afetar, inclusive, prédios. Porque tem uma base ali embaixo do estacionamento, que é uma construção daquelas da antiga, que tem que ter força demais para quebrar. Então, nesse sentido, essas explicações técnicas de quanto tempo leva, essas coisas todas, onde vai afetar, como vai afetar, pode ser que no andar da carruagem, quando for fazer uma trepidação muito alta, a gente vai ter que ter uma comunicação muito ligeira para dizer, olha, amanhã vai ser suspensa as atividades. Sabe essas coisas? Entendi. A gente quer ajeitar. A gente está acolhendo o que a reitoria está dizendo que precisa. Óbvio que a gente vai questionar na reunião do dia 2, outras alternativas, etc, etc. Mas a nossa função enquanto gestor é, diante de urgências que apareçam, a gente ter uma comunicação fluida para causar qualquer dano maior. Eu não quero que aconteça um acidente com alguém aí que o diretor que foi responsável por esse estudante tá no laço. O decano, um coordenador de pós-graduação. Pensa no pessoal de condição especial. Olha só que desafio esse pessoal se movimentar ali. Então, a gente tem que estar amparado, senão a gente entra numa furada, mesmo que seja por uma construção que a gente também espera. Tá? Não sei se ajudei, Andréia. Entendi. Essa reunião do dia 2 é a do Concep que está chamada? Não, não. A reunião do dia 2 vai ser à tarde no Técio Pacite, só sobre esse assunto. Tá. O Concep é pela manhã, 9h30. Obrigada, tá? Valeu, Andréia. Obrigado. Suzana, obrigadão. Boa tarde, professor Newton. Boa tarde, colegas. Temos mais uma reunião, dentre tantas. Eu provavelmente não vou conseguir participar dessa da tarde, mas uma preocupação agora, ouvindo a sua fala, é com relação à eletricidade das partes que estarão em uso do campus. Então, eu acho que esse é um ponto que o senhor deveria levar e depois nos trazer a uma posição, porque nós temos tido oscilação de internet nessa última semana e de luz no prédio José de Anchieta, e aí seria importante a gente também ter um parecer sobre isso, porque
Mesmo que a gente transfira uma parte das atividades administrativas para o modelo híbrido, remoto, eu fico pensando nas secretarias que têm que acessar o sistema, que tem que. Como é que isso está previsto para acontecer? Acesso remoto ao CID novo? Se a secretária, por exemplo, estou pensando na secretaria do Prof. História, tiver que trabalhar de casa, vai poder trabalhar no CID casa ou não? Isso também é algo que a gente precisa levar em conta, acesso à internet e eletricidade nos espaços que permanecerão em uso e durante o nosso uso, né? É isso. Professor Hilton. Obrigado, Susana. Obrigado. Eu vou fazer o seguinte, como é uma pergunta muito técnica e você talvez não possa estar na reunião, né? Ou seja, qualquer colega que esteja, eu devo estar também, claro, mas qualquer outro colega que esteja, lembre dessa nuance aí, eu acho importante interrogar. Eu fico preocupado particularmente com a parte de informática, porque vocês sabem que as fiações da informática não são as da eletricidade. E, infelizmente, em função de alguns descaminhos administrativos, nem sempre as pessoas que fazem essas novas ligações de internet têm a preocupação de fazer aquele croqui, de falar onde passa, por onde passa, onde é que toca. Então, a gente pode ser surpreendido, de fato, com um furo no montão de fio que a DETIC pediu para instalar. A parte elétrica talvez seja menos complexa no sentido de a subestação ela vai estar desligada e o que está funcionando vai funcionar do mesmo jeito. Na hora que a estação passar a funcionar, aí é desligada a antiga. Óbvio que se pode furar um lugar errado, etc., mas a ideia é, a antiga vai continuar funcionando do mesmo jeito, vai ser feita a nova, quando a nova estiver pronta, liga-se e aí desliga-se a antiga. Eu fico preocupado com a fiação de informática, porque certamente a gente já viu, inclusive, serviços práticos ali, em que eu tenho que transformar em anedota, tá? O pessoal foi colocar a instalação de placa solar, quebrou a metade das telhas. Ou seja, o pessoal trabalha de um jeito que às vezes quer ajudar numa coisa e acaba quebrando outra. Ou seja, aí o pessoal da engenharia que tem que nos auxiliar, não a gente a eles, para dizer qual é a lógica disso, em que você vai para consertar um setor e quebra outro. Que aí a gente fica sem entender, né? A gente pode até cometer essas coisas também, às vezes, numa sala de aula, né? A gente acha que está formando e está deformando, mas imagina que ninguém faça de propósito também. Enfim. E qual é o nosso papel, né? Porque eu comentei com o senhor algumas semanas que eu solicitei a instalação de uma tomada na sala na qual eu compartilho com outros professores para a instalação de um computador, e a Unirio solicitou que eu fizesse um croqui de onde eu queria que a rede elétrica passasse e as especificações da tomada. Pois é. Pior é que eu fiz um desenho todo. O que eu vou fazer? Para dar andamento no processo, eu fiz. Mas pois agora pediram para eu comprar as tomadas. Porque a Unirio não tem. Então, a gente tem que tomar cuidado até onde a gente pode ir sem nos prejudicarmos e não sem prejudicar agora, a estrutura. Né? Colegas, eu vou só fazer um pequeno depoimento aqui, e não é para colocar panos quentes em situação que a gente fica... Todos os setores ficam muito assoberbados e cansados, porque são todos, não é só o decano, não é só um corredor de pós. Cansa essa penúria. É a parte mais cansativa da nossa experiência aí nesse espaço. Mas eu gostaria de dar um pequeno depoimento a respeito do setor de engenharia e até para dar uma justificativa a outros setores que já demandaram uma série de coisas à engenharia. Essas duas obras, vai acontecer essa grande obra no CCH, espero que se confirme e que se finalize, e está acontecendo neste momento uma grande obra no CCJP, que era caso de cair prédio. Então, nesse caso específico, o setor de engenharia da nossa universidade, ele conta com um grupo tão pequeno de servidores, mas tão pequeno, que a gente também acaba se penalizando de como que eles têm que receber demandas de prédios completamente ruins todos os dias, a todo momento, sem proteção administrativa, a ponto de gerar uma certa insalubridade
né, na relação ali da vida, da vivência deles. O que ficou acordado nesse momento? Que outras demandas importantes dos centros estão sendo planilhados pelo setor, mas o setor, ele de fato está sobrecarregado, particularmente neste momento, com essas duas grandes obras. Ninguém aqui tem que deixar de reclamar ou sinalizar nada. Aliás, vocês têm que continuar fazendo. Mas é só uma compreensão, porque eu tomei pé da situação, dois poucos engenheiros, a Unirio tinha que ter hoje pelo menos 10 engenheiros. Tem 1,5. Você entende? Então, também é uma situação complicada para o setor. E a gente não está querendo botar pano quente em nada, mas que vocês tivessem compreensão de que também tem um setor que é demandado e que está desesperado, porque quase tem medo de andar pela instituição. Porque, em certos casos, as pessoas puxam pelo braço. Né? E a gente entende que as pessoas ficam ansiosas. Então, é só também um contraponto nessa oportunidade da segunda-feira, os colegas também considerarem isso, e isso não quer dizer deixar de lembrar de uma série de demandas que temos, por favor. Tá? Mas eu achei que era importante falar isso para vocês. Tá bom? É só uma dúvida. É porque aqui na IEN está anotado que principalmente para o ano de 2024, né? Mas já vai começar agora em 2023, né? Exatamente. E os componentes curriculares que estão sendo oferecidos... Ah, não. Esse, não. 2023 continua como está. Ah, a gente só vai mudar 2023 como está. Tá ótimo. Então tá, obrigado. E em contrapartida, Marcos, se quando a obra começar... a gente perceber que os impactos são menores do que a gente imaginava, a IEN vai ser reapreciada pelo grupo para realinhar certas coisas que podem estar exageradas. Vou dar um exemplo que me incomoda, que eu acho que é um título que pode criar alguma nuance complicada, você já se manifestou e eu concordo com você. Veja, a ideia do remoto não é porque a decania quer, nem vocês querem. A ideia do remoto é, se não tiver alternativa, a gente tem que diminuir o fluxo. O objetivo da decania hoje, da decania especificamente, é manter a oferta, pelo menos a oferta que nós temos em 23, em 24. Ninguém quer aumentar mais remoto, ninguém quer. A gente quer manter paulatinamente o aumento do presencial, é isso que a gente quer. Contudo, se a reitoria chegar de um dia para outro, dizer que a obra vai impactar de tal maneira que a circulação ali fica muito prejudicada. E se a gente não tem uma alternativa, a gente não pode deixar certas disciplinas sem oferta. Então, assim, é quase que um plano B, sabe, Marcos, para garantir que a gente não fique completamente sem poder ofertar nada. Tá? Não, não é uma preferência, por favor. Até as reuniões do conselho, eu estava pleiteando já, pelo menos no final desse ano, começo do ano que vem, a gente voltar a se encontrar, nem que fosse uma vez por bimestre, voltar a estar ali no auditório, juntos, conversando. Eis que vem uma obra dessa. Pega uns colegas que têm dificuldade de mobilidade. Você entende? É uma dinâmica meio cruel, às vezes, mas é mais por precaução, tá? Do que por definição. Então, tratem essa IEN como sendo algo a ser aprimorado de fato. A dinâmica pode ser aprimorada bimestralmente. Final do ano, a gente está em dezembro, vê que pode mudar. Mudemos e adaptemos para a nossa circunstância. Tá bom? Professor Francisco? Eu queria só uma dúvida, o que eu queria tirar. Essa obra tem previsão de término? Final de 2024, professor Francisco. Bom. Considerando que quando eles dão um término e se estende, então nós vamos entrar em 2025... com essa dor de cabeça, não? Professor Francisco, eu posso ser bem sincero do que eu tenho acompanhado? Nós temos pelo menos três etapas muito difíceis para resolver a demanda do centro. Uhum. A primeira etapa é a confirmação da construção. A construção que vai ser feita do anexo é no modelo original da planta. Vocês lembram que tinha uma discussão que foi feita de readequação de espaços, pressupondo que o anexo ia estar com mais salas do que ele vai estar. Ela vai estar com menos salas e salas grandes. Se me perguntar, tem alguma previsão de fazer essas divisões? Nesta obra, não.
Pode ser que tenha uma licitação em separado para fazer a separação. Passado isso, se me perguntarem, tem licitação para aparelhar o prédio? Não tenho conhecimento. O que está aqui em jogo é a construção do prédio. Agora tem as possíveis divisões no prédio e depois ainda o aparelhamento do prédio, que não é barato. Só aquele auditório não sai menos de 4 milhões de reais. Se for fazer um auditório do jeito que o pessoal projetou. Aí, então, veja que tem colocar cadeira, colocar quadro, colocar... É um outro passo. Né? Ou seja, então você vê que ainda tem um caminho meio... A obra em si, do prédio, ele funcionando sem ter ainda aparelhado, vamos dizer assim, a previsão é finalzinho de 2024. Se neste paralelo for feito licitação para colocar os móveis, as cadeiras, e aí conseguir licitar, a licitação disso, se for rápida, a instalação não é demorada, porque não é acabamento. Então, tudo correndo bem, se tudo correr muito, muito bem, 2025.1, o prédio vai estar sendo utilizado. Muito, muito bem. Tá? Ou seja, então, é mais ou menos isso que eu falo, assim, sendo um pouco otimista. Tá? Não sei se tem mais alguma questão. Então, eu vou se vocês... Professor Newton. Oi. Olha só, isso é porque eu tinha feito uma pergunta no chat e acho que tem uma colega também do Departamento de Turismo que também fez. Desculpa, eu não vi. Você pode dar atenção a elas duas aqui, rapidamente? Claro. Obrigada. Imagina. Uma é sobre a fonte, né, sobre a qual a professora havia perguntado, acho que foi a professora Andréia. E a outra, eu deixo a professora do departamento mais à vontade para falar, tá certo? Ah, então, eu vou responder as duas questões que estão aqui pela ordem, que eu estou localizando, pelo menos. O início, eu acho que foi dito dia 9 de outubro, começando com uma instalação da subestação, tá? 9 de outubro. Aí, o dado de quanto dura a instalação da subestação, isso eu não saberia dizer. Eu sei que as duas obras, da subestação e do anexo, a previsão seria de final de 2024. Agora, se a subestação leva 3 meses e a obra outra 9, ou 5, aí eu já não sei. Tá? Mas as duas obras é até o final de 2024, começando pela subestação e depois o anexo. Então, essa é a previsão. Se são alguns deputados, não são de emenda de bancada. Não, emenda de bancada não. Emenda de bancada é outra festa que tem aí que eu não sei exatamente do que se trata. Essas emendas são emendas individuais. Tá? Emendas individuais. E não vou nem entrar no mérito. Ok, não, mas me ajuda a entender. Porque, pelo que eu sei, as emendas de bancada, pelo menos na Unirio, elas não têm sido dirigidas para dentro das instituições como verbas diretas. E essa foi uma verba direta para o prédio. Exatamente, tá exatamente. Bom, tá bom. Até a segunda ordem, e sem querer entrar na polêmica, salvo engano, as emendas de bancada vão para a PROEX. São encaminhadas de tal modo que vão esbarrar na PROEX. Agora, bom, perfeito. Sim. Enfim. E as emendas que têm a ver com as obras são emendas individuais. Às vezes, de uma parceria de mais de um deputado, mas individuais. Tá? Porque dois deputados do mesmo partido, às vezes, cismam de fazer o trabalho junto para fazer benefício, óbvio, eleitoral junto. Mas aí é outra questão que também preocupa a gente, porque a gente é uma instituição pública, mas o que interessa aqui é diferenciar a emenda avulsa, que foi a expressão que usaram aqui, ou a individual, para a emenda de bancada. Não é bancada. E se for, para mim é novidade, mas eu acho que não é não. Não, ok. Me esclareceu, porque desde o início de sua fala, você falou de alguns deputados, por isso que eu demarquei aqui que são alguns. Exatamente. Ok, desde então, desde que são alguns, não é de bancada. Tá certo. Tá. Eu não sei se... essa reunião do dia 2, todos podem participar, tá? Logo que acabar a reunião, vou mandar uma mensagem para toda a comunidade. Os gestores, eles acabam tendo uma preocupação maior, porque vão ter que ajudar a esclarecer aos colegas, que vocês sabem que temos, que às vezes nem sabem que vai começar a obra, por motivos que eu não,
também não quero entrar no mérito, mas a questão é que os gestores, quem puder, seria ótimo, mas é aberto a todo e qualquer colega, servidor e também a discente. É uma reunião aberta. Tá? É uma audiência pública a respeito dessa obra aí. Então, estão todos convidados. Pode chamar mesmo. Vai ser ótimo que tenha bastante gente lá para ajudar no encaminhamento, se for o caso, ou no esclarecimento. Entrando agora, não sei se tem mais alguma questão relativa a esses pequenos esclarecimentos da obra. Se não tiver, eu já acolho aqui, preliminarmente, a indicação formativa do professor Marcos Miranda em relação às indicações que ele fez de considerando, tá, professor Marcos? A gente faz aqui uma inversão e agradeço. Fato que você percebeu algo que não é usual. Então, a gente vai fazer essa inversão. Os outros pontos, eu não sei se vocês têm dúvida, mas eu fico bem, bem tranquilo com vocês se a gente não perder do horizonte que o que está se referindo aqui a remoto presencial é pegada direcionada ao presencial e o remoto passa a ser uma solução urgente, de urgência, caso apareça alguma coisa excepcional, né? Ou seja, é para também não proibir um chefe de departamento a, num caso específico, falar, não pode ser presencial, não vai dar a disciplina. A gente vai dizer que não é o ideal ser remoto, mas poderia ser remota, se for o caso. E aí os departamentos, junto com as suas relações com as escolas, eles podem ir negociando. O indicativo da decania é que não aumente demais, que se mantenha dentro, pelo menos, dos critérios que foram encaminhados até 2023. Mas se tiver algum caso especial que tenha que ir para o remoto, proibido não é, não está sendo. Tá? É só esse... Professor Marcos, se eu não estiver enganado aqui... Está sem som, Marcos. Obrigado. Obrigado. No caso, só mais um detalhe. Essa IN, ela, na realidade, como o senhor bem disse, está se antecipando à solução de um problema sem antes a reitoria nos dar uma solução, é isso? Exato, exato. Porque, exato. Assim, até mesmo porque eu acho que uma audiência pública, né, como o senhor bem colocou, no dia 2, às 16 horas, com a engenharia não nos vai dar todas as respostas. Né? Então, assim, nós precisamos, né, de uma reunião, né, com a reitoria para sinalizarmos essa questão, que a reitoria sabe, obviamente, né? De que maneira nós poderíamos equacionar isso, entende? Antes, né, dessa reunião até com a, mas nós sabemos, hoje é dia 29, segunda-feira, dia 2. Temos CONCEP, né, de 9h30 até 10, até as 12h30, talvez, ou 13 horas. Aí, depois, às 16 horas, essa reunião, então não teremos aí um tempo hábil para conversar com a reitoria, né? Mas seria de bom tamanho que isso pudesse ser feito. Pelo menos isso. A reitoria se reunir com os dirigentes do CCH em relação ao prédio novo, né? Ou o senhor fazer uma reunião, né, com os dirigentes do CCH, por favor, incluindo os coordenadores de pós-graduação, que sempre ficam de fora, né, para nós podermos ter assim, uma medida real, né, do que possa vir a acontecer. Porque aqui o CCH, o Conselho do CCH já vai se manifestar favorável, né, favorável ou não a uma instrução normativa para equacionar um problema que não é apenas do CCH, é de toda a universidade. Né? E, como o senhor bem disse, afeta também a outros centros ali, né, ao CLA, né, ao CCET, né, e acredito até que essa obra da subestação já tenha iniciado, porque, não sei se os senhores repararam, no início do mês havia uma obra ali, né, um cercadinho ali de madeira na entrada do portão ali do estacionamento, né? Começaram de um lado, né, ao lado do prédio novo, e continuaram depois ali ao lado da guarita, né? Então acredito que já seja até algo ligado aí a necessidade dessa obra da subestação. Então, assim, isso é que me preocupa, entende? Nós já resolvermos o problema,
aqui com as nossas mínimas condições, e aí, de repente, a reitoria pode ter uma outra solução, nos ajudar a pensar de uma outra maneira, entende? Tá bom. Marcos, eu faço a seguinte proposta a partir da sua intervenção. Fato que boa parte do que... Óbvio que não a parte técnica, mas boa parte desses encaminhamentos foi enviado, inclusive, com consulta para a reitoria fazer qualquer tipo de indicação a respeito da IEM, caso eu estivesse dando alguma informação equivocada e etc. Mas eu não acho de todo imprudente que talvez a reunião do dia 2, para aqueles que puderem estar, enriquecerá, inclusive, com outras nuances, a própria IEM, se ela tiver que ser encaminhada. E aí a indicação que a gente podia fazer... Eu me senti, sabe, Marcos, constrangido, no bom sentido, a antecipar a conversa com vocês para já a gente botar a cabeça para funcionar sabendo que ia ter essa reunião do dia 2. Mas a IEM propriamente, como 2023 já está vigente e ela prevê principalmente encaminhamentos para 2024, a gente não tem a urgência no sentido... Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. A gente não tem a urgência... De aprová-la hoje. A gente pode tranquilamente colocar para a próxima reunião de outubro, que a gente vai ter novos elementos da reunião do dia 2 e podemos até aprimorá-la. Não tem nenhum problema. Ótimo. Então, é por isso que eu fiz a pergunta, Alecano, em relação a se era para 2023 também, entende? Uhum. Porque aí nós teríamos tempo hábil para, com mais cuidado, discutirmos cada ponto, né? Buscar alguma solução junto à nossa reitoria e discutirmos mais amplamente, né, com a nossa comunidade. Né? Não, tranquilo. Essa não foi minha intenção. 2023, até segunda ordem, vai estar como está. Tá? E aí, para mim, eu acho que pode ser até mais tranquilo. A gente escuta o que a engenharia vai dizer, com novos elementos, às vezes com informações mais atualizadas. Mas eu também acho importante que o CCH, independente da IEM final, faça algum documento que facilite a compreensão de, principalmente daqueles que não estão tão atentos cotidianamente. Às vezes você mesmo pode me procurar, ou um diretor de escola, e um colega te questiona algo e fala assim: olha, está encaminhado na IEM. Então, é isso. Assim, ó, nós não discutimos a IEM, entende? Quer dizer, eu não discuti no meu colegiado. Né? Não, beleza, ótimo. Então, assim, aí seria interessante que pudéssemos retornar em uma próxima reunião. Perfeito. Não sei o que os colegas aqui acham. Não tem, para nós, enriquece o processo. Eu só repito, eu acho que era importante trazer algum tipo de coisa para vocês, até para a gente poder dar esse passo. Claro, algo concreto, né? Pra exatamente. Poder discutir, com certeza, sem dúvida. Tá bom? Sem dúvida, agradeço. Pode ser assim? A gente pode, então, não perder de vista os impactos que vão ocorrer, a gente imagina que não sejam tão intensos em 2023, e a gente aprimora essa IEM a partir de novas informações, caso a gente tenha que encaminhar algo mais claro para 2024, né? Então, a gente, mais tardar, a gente aprova um IEM do nosso centro até novembro. Não precisa ser nem outubro. Se achar que precisa de mais tempo, até novembro ela fica aí, vocês sabendo que ela existe, uma minuta, vamos chamar de minuta. Sim. E essa minuta pode ser conversada aí com os colegiados, para esclarecer. Agradecido. Pode ser, sim. Alguns colegas já estão saindo, né, da reunião também, e aí... mas seria interessante que pudesse fazer isso. A professora Cláudia disse que a obra que eu mencionei era das Águas do Rio. Ah, entendi. Acho que é isso, não? Eu acho que era. É isso, Cláudia. Ou era Águas do Rio, ou era SEDAI. Eu sei porque eu falei com segurança. Ah, tá bom, perguntou. Ele falou que ia ter a obra da subestação da Light, porque ele falou comigo por conta do carro, do estacionamento. Né? E aí eu reparei que a obra... Eu falei, então já é a obra... Disse, não, ainda não é, não. É a obra da... Tá. Eu acho que é Águas do Rio, sim. Tá bom. Obrigado, Cláudio. Colegas, então podemos encaminhar, sim, uma postergação para dar mais tempo para outros setores do CCH conhecerem a IEM, ver mais ou menos o que vai acontecer, e a gente se compromete a encaminhar um IEM até a reunião de novembro, para a gente começar 2024, passar umas férias, sabendo pelo menos qual é o trabalho que a gente vai ter no próximo ano. Pode ser, então? Agradeço aí mais uma vez as sugestões, tá?
Passo rapidamente aos informes. Um deles já foi dado, que é a própria reunião do Técio, no Técio Pacítio, no dia 2, então seria o primeiro informe. O segundo informe diz respeito a uma outra discussão importante, que vai depender agora de cotejar com esta outra IENE. 2024 vai haver consulta para a decania do CCH. Eu antecipo aqui, para que a gente não faça nada correndo, para que não tenha, falo isso sem nenhum tipo de rancor, para que não tenha nenhuma suspeição desnecessária a procedimentos que foram feitos por esse conselho, para que a gente faça com cuidado, a gente vai propor uma minuta similar à da última consulta para este conselho ir apreciando aos poucos para que a gente organize a consulta da decania do próximo ano. Tá? A previsão preliminar desta consulta é para ocorrer em maio, mais ou menos, de 2024. Mas para que essa execução seja feita, tem que começar conversas que a gente, enquanto parceiros, colocamos claramente qual o regramento, como vai ser feito, etc, etc. Para não ter pressa, é melhor começar conversando devagar e, no momento propício, vai estar lá a instrução dizendo qual vai ser o encaminhamento específico da consulta. Tá? Então, é só para vocês saberem que é uma conversa importante para o centro, a sucessão aí da decania. Outra informação importante para todos os setores, por favor, acompanhem permanentemente a listagem que está sendo renovada do SEI, para ninguém ser prejudicado encaminhando o processo físico, quando, na verdade, já tinha que ser via SEI. Então, para o próprio setor não se prejudicar, veja semanalmente se aquele tipo de processo já está no SEI. Se tiver dúvida, faça contato com o SEI, com a decania, mas acompanhem, por favor, permanentemente, tá? No momento assim, limite, um afastamento que foi mal encaminhado, a pessoa pode não ter a portaria, porque o departamento encaminhou ainda do modo equivocado. Vocês sabem que equívoco de encaminhamento demora muito mais do que quando ele vai no fluxo correto. Então, uma preocupação especial de acompanhar. Vou reiterar um informe que já foi dado na ata anterior. Na semana de integração acadêmica, as atividades de ensino serão suspensas. Eu nem vou colocar esse informe de novo, estou só reiterando porque outros colegas, depois de um tempo, ainda perguntam isso. Então, por favor, quem tiver dúvida, semana de integração acadêmica, suspensão das atividades de ensino e, óbvio, animando a comunidade a participar da semana, né, com todos os eventos e ações que vão ocorrer na semana. Da parte da decania, são esses informes assim, mais pontuais. Não sei se algum colega quer fazer algum informe específico que faça constar aí na ata do nosso conselho. Eu queria fazer um convite, professor Newton. Diga. Na semana que vem, vai ser na quarta, quinta e sexta, vai ter atividade de um núcleo, o Núcleo de Estudos de Economia Política, que funciona no CCJP, e comigo também. E com outros colegas também. Ele vai ter atividades, vocês vão ver vários cartazes, vão começar na quarta-feira, 14h, no CCET, no auditório do CCET. Vocês estão convidados, vai ter falas, inclusive, da Pró-Reitoria de Extensão, mas também dos grupos de estudos, do qual eu também faço parte, com o meu grupo de estudos de teoria de Marx, as teorias marxianas, não são de Marx, são de Marx. E aí vocês estão convidados, o coordenador é o professor João Roberto Lopes Pinto, lá do CCJP, da Ciência Política, e vão ter muitos colegas da Ciência Política e também eu, né, que já fui de lá e continuo parceira dos colegas. Tá certo? Aí lá vão ser apresentados resultados das pesquisas, principalmente do Ecopol, que é um grupo de pesquisa em economia política do professor João Roberto, e lá também, com uma agenda que se sucede lá para o CCJP, depois na quinta e na sexta, com falas nossas dos grupos de pesquisa, acho que o professor Celso Sanches também vai estar, e outros colegas, o professor Guilherme Simões, a professora Ana Paula Schiamarella também, alguns colegas conhecidos nossos, e aí eu estou estendendo o convite a todos vocês, tá certo? Obrigada. Agradeço, Clarice, peço só dois favores. Se você puder sintetizar esse informe e enviar para o e-mail do CCH, eu agradeço, que aí
a gente coloca do modo como seja mais apropriado para a ata. Tá bom, querido, tá ótimo. E a outra coisa, se você tiver o folder, o evento, quiser mandar para o e-mail do CCH para a gente divulgar para a comunidade, a gente também... Manda sim. Tá bom? Obrigada, obrigadíssima. Algum outro informe? Bom, colegas, agradeço mais uma vez aí a presença. Fato que essa semana tem muitas reuniões. Isso justifica um pouco o quórum um pouquinho mais baixo do que o comum das reuniões de conselho. Tem colegas que estavam recebendo visita de MEC, colegas que estavam... Então, estava todo mundo muito atribulado, e eu acho que a gente também compreende isso. E achamos... Alguns justificaram que estão em eventos institucionais. Então, é importante também sinalizar que os colegas que não puderam estar estão também representando nossa instituição em outros espaços. Isso é muito importante. Então, agradeço demais aí as sugestões. Já vou fazer, Marcos, mais uma vez, aquela inversão dos considerandos. Tá? E, por eu posso favor, depois tomar um e-mail, depois por isso. Agradeço muito. Agradeço. E, de todo modo, independente desses considerandos, vocês têm na convocação da própria reunião o grande formato da IN, né? Fiquem à vontade para conversar com os colegiados, pegar sugestões. E se quiser enviar para a decania para a gente facilitar a organização do encaminhamento da IN, melhor ainda. Porque se vocês anteciparem sugestões, a gente vai. Para a gente não ficar indo e voltando na IN, né? No título 1, título 2, a gente vai vendo o que teve de contribuição. Tá bom? Claro, obrigado. Obrigadão a todos. Boa tarde a todos. Valeu, boa tarde. Bom final de semana. Boa tarde, bom final de semana. Boa tarde, colegas. Tchau, tchau. Boa tarde, gente. Tchau, pessoal. Obrigada, Newton. Boa tarde, pessoal. Tchau, tchau.